Pensando em fazer faculdade? Eu tenho uma dica para você. Faculdade Monitor. A Faculdade Monitor é nova, mas já nasceu com 82 anos de experiência em AD do Instituto Monitor, que é a maior escola de cursos técnicos do Brasil. Só ela tem a formação 6G. É isso aí, são 6 cursos conectados com você e com o mercado. Administração, Ciências Contábeis, Direito, Engenharia Civil, Engenharia de Produção e Tecnólogo em RH. Sabe por que chama 6G? Porque só aqui você pode mudar de curso no decorrer do primeiro ano e ainda se especializar no mercado imobiliário. Agora vem a melhor parte, o preço! Você ganha até 70% de desconto e paga somente R$ 299 por mês. Ah, Gabi, tem faculdade mais barata. Tem, mas não vale a pena, porque aqui você tem ensino de qualidade com preço que você pode pagar. Então corre, acesse já faculdademonitor.com.br/Gabi.